Fala pessoal, beleza? Como vocês estão? Estamos aqui hoje no QG Bustilho para trazer para vocês commodities. Pessoal, beleza? Hoje estamos aqui recebendo o Fernando, Nando Batista, com o jogo dele. Boa tarde, pessoal. Tudo bom para vocês? Temos também aqui Boa tarde, Angela. Luciano. e ali do lado. Cara. E eu sou o Hugo Bustilho. Vamos de commodities hoje, jogo aí do Nando Batista, que vai explicar pra gente como que funciona bagaceira. Então, pessoal, para quem já acompanhou os outros vídeos, pode já reparou que o tabuleiro teve algumas mudanças na arte e uma outra regra a gente alterou que nós vamos estar explicando agora. Então, para quem não conhece, commodities, um jogo que imita o mercado financeiro, onde você tem 10 commodities para investir, de açúcar a trigo. Você basicamente tem que comprar a commodity no valor menor possível e vendê-la no valor maior que você conseguir para conseguir aí o maior lucro. E ao final de 12 rodadas, imitando um ano de investimento, aquele que conseguir o maior valor, o maior lucro, é o vencedor da partida. Então, o jogo basicamente se resume em dois momentos, onde no primeiro momento você vai movimentar o mercado financeiro, qualquer uma das 10 commodities, aqui está marcado os valores de 5 a 100, você movimenta conforme a oferta do produto e a demanda, onde na oferta do produto o preço dele desce, quanto maior a demanda, o preço sobe. E no segundo momento você vai poder comprar ou vender as commodities. 10 commodities. Então, você vai movimentar o mercado financeiro através das cartas demandas. São dois modelos de carta: cartas oferta-demanda e cartas commodity. Com as cartas oferta-demanda, elas vão ter sempre algumas setas, onde você vai movimentar o mercado financeiro conforme a demanda, conforme a oferta, conforme a quantidade de setas que está na carta. Por exemplo, carta demanda duas setas. Você pode baixar a carta, ou você vai escolher qualquer uma das commodities e subir duas casas conforme as setas. Ou carta oferta do produto. Pode jogar e baixar qualquer commodity na quantidade respectiva de setas. Então, as cartas são de uma, duas e três setas. Essas são as cartas ofertas-demanda para você movimentar as commodities no tabuleiro. Somado a essas cartas, há também duas cartas especiais, que são as cartas oferta-demanda junto, onde o jogador ele vai escolher qual dos dois ele vai querer se utilizar da carta, ou demanda ou oferta, conforme a quantidade de setas. E também a carta dado, onde nós vamos ter também dois dados, dado oferta e um dado demanda, que vão de 0 a 3, onde ao baixar essa carta, o jogador vai escolher um dos dois dados para estar jogando, e esses dados, conforme o que der no valor, ele vai movimentar 5 commodities que estarão nesses respectivos espaços que serão preenchidos de commodities. São 10 commodities no total. Aqui nos espaços sempre haverá cinco diferentes. Conforme o que der no dado, ele vai movimentar todas as commodities que estiverem nesses espaços. Vamos supor que aqui tinha petróleo, aqui ouro e aqui gás, celulose e carga. Você jogou o dado, todos esses cinco, cada um deles vai ser movimentado ou para cima o valor ou para baixo, conforme o que der no dado. Então, cada jogador, recapitulando, no primeiro momento, movimenta o mercado financeiro com as cartas oferta demanda, e no segundo momento ele compra ou vende as suas commodities. Para diminuir, então, oferta Quanto de maior a oferta do produto no maior tipo. mercado, menor o preço. Quanto maior a demanda do produto no mercado, o preço dele sobe. Aí ele para comprar, ele pode baixar o preço,
Fica lá embaixo, ele compra. Isso, depois, que no você próximo não... turno... Só quando rodar e chegar a vez dele de novo. Sim, ele pode fazer isso pra poder... Não pode no mesmo turno do jogador. Ele movimentar o mercado, comprar a commodity e movimentar o mercado de novo. Isso não pode. Pode movimentar o mercado, depois compra ou vende, repõe a mão, 5 cartas na mão e passa a vez. Então, 5 cartas na mão, entre cartas commodities, cartas oferta demanda, cada jogador vai ter que ter 5 cartas na mão. Então, ali ele vai ter que olhar a sua melhor estratégia, porque quanto mais commodities ele tiver na mão, menos ele consegue movimentar o mercado. Quanto mais carta ele tiver para movimentar o mercado, menos produto ele vai ter para fazer o dinheiro. Então, basicamente, essas são as regras do jogo. Bastante simples. Quando o jogador movimenta o mercado, comprou sua commodity, vendeu sua commodity, ela vem aqui para o bancário, que ele vendeu, normalmente também. Commodity fica aqui com o banco vai entregar o valor para o respectivo jogador. Mas atenção para um especial. Vamos supor aqui que eu tenho uma commodity de carne. Quando o jogador vende uma commodity, chegou aqui nos 100 reais, vamos supor que é a minha vez. Subo aqui com a carta oferta demanda, chegou no 100, agora eu quero vender minha commodity, carne. Está nos 100 reais. Sempre que se vende uma commodity que estiver no valor de 100 reais, ela não fica com o banco, ela fica com o próprio jogador separado até o final do jogo. Essa carta não entra na contagem de 5 cartas, ela fica com o próprio jogador, ele vai receber normalmente o valor do banco, os 100 reais, porém ele não devolve a carta para o banco. A carta fica com ele até o final do jogo, porque no final do jogo, ao final das 12 rodadas, essa carta vai valer novamente o valor onde ela parar. Quando tiver parado o valor da carne aqui, ela vai valer novamente. Então, às vezes, compensa mais tentar se subir, fazer alcançar o 100 no valor para vender. Essas são as regras. E aí, por exemplo, vamos por essas cartas aí, eu tenho várias, cada produto. Várias de love, várias de pneu ali. Aqui, conforme elas vão ser abertas aqui, 5 cartas. De cartas diferentes. Borracha e ferro. Essas cartas são as cartas que estão disponíveis para compra. Vamos supor que eu movimentei o mercado financeiro, desci a borracha a 10 reais, tem borracha aqui, eu posso comprar. Bem? Ao terminar as minhas compras, eu viro outra carta aqui para preencher o espaço. Caso seja virada uma carta igual alguma que já está aqui no tabuleiro, coloca sobre ela, está tendo muita oferta do produto, então baixa o valor. Você vira até chegar uma carta que não tenha nada, que não tenha sido repetida. Essas cartas vão ser as cartas disponíveis para a sua compra. Basicamente, essas são as regras do jogo. As demais dúvidas dá para a gente... Na hora, né? No decorrer da partida. Então, de início, cada jogador começa aqui com 100 reais. Tem um dinheiro para investir, né? Vou deixar o meu aqui. Aqui, né? Acredito. Ele deu 100 reais falso. É um falso. Tem valor, então. Qual dos dano? De 100 reais, 100 reais. Então vamos lá. É, a princípio, cada jogador tem 100 reais, então você já pode investir em 0,1 ou duas commodities. Todas as commodities iniciam aqui no valor de 50 reais. A marcador aqui de rodadas em janeiro, lembrando que vamos até dezembro, limitando um ano de investimento. Cada jogador já pode investir em suas commodities, né? Uma ou duas. No caso, eu não vou investir ainda. Vou ficar aqui com os meus 100 reais. Quanto que é? São 50 reais. Ah. Você pode, então, você consegue comprar até duas. Tudo 50. Só? Pega uma. Banco. Nada.
Agora vamos virar as commodities. Milho. Trigo. Milho repetiu. Pegado milho já tá no prejuízo. Ouro. Milho novamente. Então você sabe ser pegado milho. Celulose. Borracha. O ouro repetiu, então desce uma. Vamos lá, quem começa aí? Você... aí né? Peraí, na verdade, para iniciar a gente precisa repor a nossa mão, né? Vamos repor aqui com as cartas oferta e demanda. Lembrando que são 5 cartas. Como ela já comprou uma aqui, pode, tem direito a 4 cartas. Esse inicial de jogo, sim. Como os demais participantes. Não compraram nenhuma, então cada um tem direito a 5 cartas. Tudo vermelho. Agora sim, podemos iniciar a partida. Quem vai começar esse? Quem vai começar aí? Começa aí, começa aí. Não, começa aí, Luciano. Você já começou. Pra ela ser a última, pra ela, ela ver bem como é que... Lembrando que então o Luciano jogou a carta para baixo. Milho. 1, 2, 3. Milho baratinho. Vai comprar o milho. Pegar a carta no milho. Vai pegar uma só? Um milho só? Isso. 2. Então 5, 10 reais. Na verdade, se você comprar duas, você deixa pra mais. Você só pode comprar uma. Você sempre vai comprar. Você poderia ter jogado mais carta de seta. Você abriu. Lembrando que você pode baixar até 3 cartas do oferta demanda. Então o Luciano já comprou, já repõe 5, passa a vez pro próximo. Próximo de noite no ouro. Fez o ouro. Fez. Mais uma loura, foi pra 5, então? Dá... 1.000. É, foi 1.000. Um ouro e 1.000. Ele vai repor 5 cartas na mão, ali ele já tem 4, somando os dois modelos de carta, vai ter que pegar mais uma. Pode, vamos deixar. As outras cartas, outra carta. Vai lá, Ana. Eu vou baixar. O que você tem rodando aqui? Deixa eu pegar de novo. Eu não tenho tempo. Bobiou também. Aqui, aqui tá, eu vou tá baixar. Falando, não gosto, não. Duas de ouro da borracha. Duas da borracha. Pode deixar mais uma. Pode jogar até 3 cartas ou perto da demanda. Então, fiz duas. Ótimo. É, pode olhar. Pode. Não deve, né? Mais, deve. Mais uma da borracha. Então, e tá aí? Vou só uma borracha. Com tambiqueiro. Ah, é sério? Comprou a borracha. 90 e reais de tempo, certo? Comprar mais alguma coisa? Sim, não. Filho? Deu mais alguma coisa? Agora ser minha vez, certo? Um carta, né? Quem começou? Você repõe 5 cartas. Quantas você tem aí no total? Correto? Esse. Tem o ferro. Total. Ah, tem que pegar mais uma, né? Você deixa junto. Não é bom a pessoa saber o que você pode jogar. Que aí todo mundo já vê o que você tem e não vai deixar subir o valor. Então, ser minha vez, certo? E aí eu vou... A cara aqui...
do açúcar aqui, que fora assim, ele vai aqui. Baixar aqui. Dois da carne. E eu vou comprar aqui o milho e o ouro, 10 conto, certo? Sim, aqui eu joguei pro banco. Dá pra eu misturar. Eu... Ah, pra você? Aí, tá vendo? Você não vê. Não, meu é de 5. R$90 de troco pra mim, que eu vou pegar aqui o milho e o ouro. Que foi? Joga até 3 cartas de seta, depois controlei. Tem que jogar uma setinha pra poder comprar, é isso? Não, você no joga mínimo. Uma. É porque você tem que você liberar espaço da carta. Ah, tá. É, que seria, eu posso subir. E não, fiz. Já não tem dinheiro, já vai subir. Ó, tem uma dica? Você dá com ferro na mão. É. Sobe o preço do ferro. É, que é o que você tem. Tem que fazer subir. Você pagou 50 no ferro. Fazer subir, você vai vender mais caro. Tem que jogar o valor daquilo que você tem pra cima. Pra você vender. Se você tem o ferro, vale a pena subir o ferro. Pra você vender, né? Não, não. Mas aqui, ó. Não, mas ninguém compra ele, tadinho. Tá caro. Não, mas você compra. Ah, eu tenho que vender mais caro que 50. Sobe 2 no ferro, certo? Certo? Pode deixar que eu vou. Pode jogar até 3 cartas. Como mesmo? Top! Tá, agora você compra ou vende. Tipo... Deixa eu ver se tem mais carta de seta. É, tem. Pode jogar. Seta? Verde. Verde tem. Assim, quanto mais você subir o ferro, melhor. Isso. Se for mais uma no ferro, porque você tem que vender mais caro. Nossa, porque se você conseguir chegar lá, você recebe os 100 e ainda fica com fé. Ah. E agora? Você pode jogar até 3 cartas. Vai acabar, não tem mais não. Pode escolher qual modelo você quer usar. Ah, tá. Então, você vai subir com o ferro também? Então, maravilha, chegou o ferro a 100 reais. Agora você não pode jogar mais 100. Tem 3 cartas. Agora ou você compra ou vende com o pode vender o ferro pro banco e ainda fica. Se eu vender, eu pego, vendo por 100? É. Ah, que beleza. Beleza. Aqui, Marco, não, só que como você chegou no 100, fica com você aqui, ó. Não, só que agora tem que deixar separado. Esse não misturar ele mais. Tem dinheiro. E agora você pode comprar uma dessas commodities ou vender ou só repor a sua mão com as cartas de série. Ah, então vou pegar uma bola. 5. Não, mas está disponível para comprar só nesse momento. É isso que eu posso desenhar. Ah, então eu vou pegar. Ah, não! Eu vou pegar essa daqui. É, essa aqui é minha. Gente, pode comprar. 45. Pronto. E abre mais um. Só isso? Não, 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 não. Ah. Aqui é essa. Aqui é as comidas. Vou colocar aqui? Não, não. Pode repor. Só. Ah, são 5. Repetir o carne, desce um valor. Petróleo. Então, fomos na primeira rodada. Estamos na segunda. Entendeu? Sempre 5 cartas na mão. Entre os dois modelos de carta, tem que ter 5 cartas. Vai ficar fora. Isso aqui vai ficar no final do jogo. Vou entrar na contagem de 5. Ele tá aqui com a consultoria da XP. Vai subir. Simples, né? Tentar vender mais caro. Vai tentar vender mais caro que você pagou. Pra você. Se pagou 50 no ferro, você assim, ainda vai lucrar de novo. Se parar o ferro, ele vai te fazer de novo. Posso lucrar? Vai. Sobe 3 milho. Ele não quis. Dá um dado verde aí.
Ela vai mover o dado, ele vai movimentar todos esses aqui. Não, beleza. Ah, tá. Desce 2? Então, a carne desce 2. Fica 5. 2. 2. Trigo desce 2. Ferro desce 2. É, tá ferrando. Tá no jogo? 1. Carne já tá no mínimo. Celulose desce 1. Petróleo 1. Trigo desce mais 1. Tá ficando tudo baratinho. Vamos pra investir, né? Não acontece nada quando... 5, 6? É, 5. Não, só tá barato. Ai, meu. Sobe um do ouro. Subi um ouro, então jogou 3 cartas, fechou. Agora ele... Aí foi. Pegue. Eu vou subir 2 da borracha. Rodrigo já jogou isso? Não, não. Ok. Açúcar. Vou jogar o verde. Não jogar o verde. 2. Carne. Rose. Olha. Ferro. Comprar, vender. Agora sou eu, certo? Vou jogar o dado vermelho. 2. Baixou de novo. Olha. Vou subir 2, subir 2 aqui no milho. Isso aí, vou repor minha mão então. Primeiro joga 7, né? 3 cartas. 2 pontos. Se eu jogar essa verde, acontece. Aí sobe todos os preços. Se eu quiser comprar, fica mais caro, né? Se jogar a carta verde, você escolhe um produto pra subir aqui. Ah, e sobe um. Todos esses, não dá. Ah, tá. Subiu. Sim. Isso aqui, tá bom? Isso. Eu quero comprar... A carne. Tá barato. Você não vai movimentar mais nada. Você não. Pode jogar até 3. Não. Então passa a grana. Não, mas eu quero comprar 2 cartas. Pode ser. Você tem quantas cartas na mão? Tá com 5. Um então pra você comprar 2, você precisa se livrar de mais uma. Não, mano. Se liga na mão, 132. Ai. Não, então eu vou pegar só uma. Grana, não. Vamos pro próximo. E esse daqui que eu já... Não, esse fica na sua mão. Esse aqui que chegou no 100. Então. Quatro no meio. Jogou no meio. 4 no meio. Isso. Toma. Porque aí sobe a volta.
carne já tá lá embaixo, celulose 1, petróleo 1, trigo 1, ferro 1. Tá bom pra comprar as coisas, tá tudo prontinho. E é isso. E quantas na mãe? Pode? Agora só compra ou vende commodity, passa nele. E é como? Você tem na mão o valor que tá lá no mercado. Você vai receber. Você vai receber. Entendeu o milho? Aí você me dá aqui. Deixa aqui. 80? Não chegou no 100, foi pra lá. Eu posso jogar isso aqui pra mim. Renato, agora você só compra ou vende commodity. Eu tenho que... Ou você compra a morte com a gente. Oi? Almi? Ele tá 80. Sabe 2 do Mi? Sente. 3 do ouro. Mais. Do ouro. Mais de ouro. Deu Mi por isso. Ah, como chegou no 100, ele não devolve lá, tá vendo? Vai ficar com ele igual o seu ferro petróleo. Ganha aqui. E pegue o bonde. É o primeiro escolarinho, viu? Meu Deus. Necessariamente os que estão com carta, você movimenta qualquer um dos dois. Movimenta qualquer um. Só o dado que vai ser aqui. Alguém tem borracha. Movimenta a borracha. Alguém tem borracha. Baixar. Aqui, por exemplo, o milho, ele subiu. Filho da sua vida. Eu tinha milho. Eu não dá tempo. Por exemplo, na hora de vender, você vai fazer isso. Vai ser primeiro você movimenta o mercado, depois você compra o milho. Tem mais duas cartas para jogar isso. Funcionou. Óleo, celulose, carne. A carne tá barato, o celulose tá barato, o petróleo tá barato, só o ferro que tá caro. Vou baixar. Não, petróleo. Tem que ter alguma coisa errada. Você vai comprar aí. Vou vender. E abrir espaço pra carta ainda. Vou vender, comeu. Filho, tá bem. Então não fica comigo. Você até o final. Você tem ponto? Não mistura, peça. Não, você pode comprar também, não pode. Ou só repõe a mão. Tem limite, você não pode passar de 5 cartas na mão. Óleo, vamos lá, 5. 5, 10, 10 contas. Óleo e carne, certo? Carne com petróleo, certo? Tem que comprar mais uma aqui para completar 5. Celulose, baixou 1. Celulose, repetiu de novo. Carne. Isso aí. Gás. Primeiro gás aí. Agora eu vou baixar aqui 3. Tá 3 aqui da borracha. Vou vender aqui meu milho. O milho tá 100, então ele vai ficar comigo aqui, tá? O milho separado aqui, ó. Eles vão pra mim, meu milho, e eu vou colocar aqui uma,
Vou comprar aqui o... a carne. Volta 15 reais de troco aqui. Vem pra cá uma... a próxima. É muito. Filoso. Reponho aqui duas. Faço... Não, obrigado, mas... Mais então você compra e vende commodity, só repõe a mão. Trigo. Depois desse jogo foi 1.400. Compensação da última duas vez. Borrachas. Acima? Ixi. Ele tá muito gastona, né? Gostou? Aí repõe. Dá o. Um placar aqui de 1.600. 600? É, você fez. Fiz bastante. Destino. Vai que eu ganhei dele na crítica. Você que tá um tonto? Vermelho. Dois. Dois? Dois. Eita, qual borracha? Investimento frustrado. Investimento frustrado na borracha. É, os investidores de borracha aí se deram mal, hein? Dá uma borracha. Ah. Cinco borrachas? Usou o troco. Olha. Olha, tem... Foi mais uma, hein? A ideia é essa, né? Cadê volátil? Tem que vender. Todo mundo começou a comprar borracha porque de fora, né? Todo mundo vai comprar aí. Você vai comprar borracha, mas todo mundo é consumidor de borracha. Tem que comprar uma borracha agora. Só você que fica com a borracha. Achar dois ouro. E as cartas que ele usa pra subir a borracha agora que eu tenho, tem que usar no ouro. Ei, tá vendo? Usa, né? É, pelo menos você lucra sozinho, lucrar com todo mundo. Eu ia ajudar o Polo não quer ajudar, o pessoal tava remando pra um lado. Agora a Sueira, certo? Vou jogar o dado verde ali. Deixa eu ver o dado verde. Opa! Falei pra beber copo fora. Vai bem 3 aí. Espazenta. 3 espazenta, faltou 3. Quadro, zoado, barra. Vamos fazer o seguinte, ó. Vou subir é logo 5 nesse. 1, 2, 3. Agora é vender logo esse ouro antes que eu. Tá tentando aqui. É o seguinte, hein? Agora eu vou. Não tem borracha aí, pronto. Vai aonde? Tem borracha.
Ah, pelo menos quase eu dar um investimento leve aí, mano. Tive leve aí, nossa. Aí. Foi ele, amor. Não, você não tem lucro nenhum, viu? Alguém tá com informação privilegiada. Desse jeito você vai morrer. Alguém... Tem que sobrar dinheiro pra comprar o leite da criança, viu? Alguém tá com informações privilegiadas. Tá achando. Não é pra mim desse jeito aí. É, isso também, mas minha carteira tá brincadeira. Olha pra tu. Essa investidora tá sem futuro, hein? Tudo que investe, cara. Ai, peraí. Parece eu no mercado de ação. Eu comprava o negócio. Já senhora, viu? Pronto, tá aí. E você eu posso vender. Vender, comprar. Tá? Eu aumentar alguma. Tipo, borracha. Ah, tá. Então, eu joguei uma dele. Agora eu posso. Tá. Pode. Poderia ficar com outra, senão você pegar uma dessa daqui. Só essa? Tá 5? Tá isso? Ah, porque só dá uma, né? Isso. Estamos em maio. Quase no meio do ano. Nossa, no meio. Ainda bem. Dou aula, pessoal. Tava na porta pra pagar as coisas. Independência do mercado financeiro. Falido. Eu também não fiz muito dinheiro ainda, não. E fazer muita coisa ainda. Baixo o nível. Eles? Baixo. Esse aqui é esse. Abaixo o pé. Três? No início você consegue lembrar o que é turma. Pô, aí você não deixa subir, tenta ir junto, mas depois você começa a misturar tudo. Não é que lembra. Eu só mostro. É para lembrar, você não consegue lembrar. Tenta lembrar o que eu não tinha comprado mesmo, você tenta lembrar qual que era. Não deixa subir. Não, não tá. Ah, o seu. Aqui no certo. Alguém tem ouro aí, hein? Alguém tem ouro aí? Vamos subir. Eu acho melhor você já vender essa borracha a 5 conto mesmo e se livrar dela. Tá? Borracha. Três. Três. Aê! Vamos lá. Três, eu gosto. Isso, a inflação. Entra minha conta. Agora sou eu, certo? Vou baixar 2 no ouro. Pessoal, vou subir 2. Vai.
dado verde. Posta. Dois. Tá bom. Carne. Dois. Deblose. Tá chegando no 100 e nem tem, né? Eu já vou vender logo isso aqui. Vender logo minha carne e meu celular. Esperar chegar no 100, porque os caras vão baixar. Pode vender dois? 50, 120, certo? 120, por favor. Então, deixa eu ver o que eu vou comprar. Tá barato, não tem nada. Muito a borracha. Não tem, não tem como comprar nem borracha. Tá caro agora, hein, meu? É, muito bom. Se tivesse uma borracha agora, eu comprava com vocês, hein, pra nós ir junto, hein? Ó, hein? Ao fé. Decidi jogar mais uma dessa? Pode jogar uma, ou duas ou três. Tá. Ou nenhum. Vou vender. Pode estar? Tá? O branco. A galinha. É desde a carne. A celulose está 40? É celulose? Ah, 50 mais 120, certo? 120. Porque 120 é 50. 50 com 70. Tá bom, de carne 70. Ah, tem que pegar mais. Tá vendo? É, dá. Ótimo. Ah, aqui. Meio do ano já, hein? Partindo. Essa última aí eu consegui lucrar nessa rodada. Hein? É. Dá pra ir ali. Fez? Só porque eu vendi. Não, vou vender logo porque a turma vai baixar. Aí ele sobe. Mais um. Quando eu penso o contrário, ele só. Ah, bonito. Vamos ver. Mais nada. Mas pode vir comprar aqui. Vamos ver qual é. Três no ovo. Três no ovo. Três na borracha. Vai comprar tudo. Vai vender o ouro assim agora. Tá 50 mil anos na mão dele, esperando chegar no 100. Mas tá bom, né? Foi chegar no 100 e comprar na primeira rodada do ouro. Chegar no 100 agora, sabe? Chegar no 100 e deixa separado. Se parar, vale de novo. Guarde na prova. Sou eu? Baixa. Vou subir 3 na cara. 2. Só porque eu vendi a carne e a celulose e os dois também. Subi. Petróleo. Quantos dois. Vou baixar um aqui. Baixa. Dado vermelho. Malzinho, hein? Ah, mas tá tudo caro aí, meu. Não. E a quantidade de... Se não tiver nada pra... Se não tiver commodity na mão, não faço dinheiro, tá? Desanimo.
Não, mas eu... Vou repor e passar mesmo, mas o quê? Como que você não passar? Essas duas cartas aqui. Vou subir a borracha. Cinco. Subi. Agora. Tentei segurar essa borracha aí a vida toda. Agora eu não. Agora eu vou. Posso vender ela? Ele não tá sem ainda. Agora tu me ajuda a baixar essa borracha. Ah. Você não tem mais ela? Então vamos jogar. Depois eu compro de pegar aqui. Olha lá, o sorrisinho. Vou jogar a borracha lá pro 100 agora e vai comprar de novo. Baixa essa borracha aí, Luciano. Pelo amor de Deus. O único que tava tendo borracha era você. É. Não apareceu lá. Ninguém baixou a borracha. Lembra qual que eu tenho aqui mais? Acho que é. Não. É que só tem duas na mão, então já entrou. Nessa última, naquela penúltima. Agora, 2 no petróleo. Duas rodadas aqui sem nada. É, baratinho pra você. É, só fazer aparecer. Desce 2 no trigo. Desce 1 na celulose. Tá bom? Nossa. Não. Pô. Dois na borracha. Vamos descer. Aham, uhum. Descer. Nós vamos descer aqui. Borracha! Não. Não. Vamos subir? Vamos baixar a 3 na celulose. Vamos baixar mais. Isso aí! Calma, gente. Calma. Vou vender. Eu não sei, vai pilas. Perdão, tem 3 já que chegou no 100. Pô, pode ser. Mostra aí pra nós. Comprar alguma coisa lá, não? Perdeu, certo? Tá em dinheiro? É. Eu vou baixar 3 aqui no trigo. Já foi. Olha lá, inventando regra lá. Olha lá, inventando regra. Inventando regra? Só falou. Inventando regra. Pô. É, vou fazer o seguinte, vou fazer a jogada de risco, hein? Consultor da XP. Eu vou comprar 50, 65 aqui. Vou comprar um trigo e um pé. Trigo e um pé. Gás, ninguém comprou gás, né, menino? É, só tu. Diabetes. As duas sim. Vai lá. Vida. Pô, nossa.
vou baixar. Não, você é bom aumentar. Tá. Isso aí no mercado de ações. Ah, beleza. Já pensou lá trabalhando? A hora. O cara dá melhor e dá mal dela. Acho que meu consultor é formado. Isso não é pra ele. Roupa blindada, porque senão que ia ter de gente querendo matar. Que bom. Desceu. Certo? Mas eu quero. Tá? É. Só pode comprar uma. Tá, ah, pera lá. Nossa! Da hora, claro! Não, é. Não, não quero comprar ninguém, né? Ah, não, vou pegar um açúcar então. Então é o que eu passo no dia? Não é nada, então eu vou virar. Não pode virar. Depois só vou. Petróleo, até que. Ah! Coisa barata. Pena que tá longe da minha vida. É, vai demorar demais. Mas se não, obrigado. Tem que liberar a resposta. É, então não tem isso. Tá gostoso. Vem caminhando pro final já, hein? Boa. Daqui a pouco já tá. Teve até desfile pra ele. Helicóptero. Partindo dele lá no helicóptero. Helicóptero. Eu tenho aqui, se eu vou conseguir fazer dinheiro, eu queria duas rodadas sem commodity. Ah, assim, não dá, tá, né? Podia ter uma regra. Você quer ver aqui o jogo, Manel? É. 10 minutos. Valeu. Eu já aprendi a ficar 5 minutos pensando. É, tá vendo? Olha, quando chega na minha vez, tá complicado. Acabou. Quando chega no açúcar aqui, fica barato. Aí chega. Dá pra comprar meu açúcar, né? Por isso. E que é quando chega no fim de tudo quanto é jeito. Borrachas. Isso guia borracha. E. Ah, não adianta ter as cartas agora. A vez dele até chegar aqui. Ouro! Aê! Olha o brilho! Sou eu. Então, vamos subir. Petróleo. Vamos lá. Vai cair. Que miséria! Carne de arroz, celulose, gás, ouro, ferro. Gás, celulose, ferro, celulose. Celulose já foi, o único que ele não subiu a carne já. É. Ai!
Comprar mais um. Perdeu então, certo? Eu vou subir aqui 4 no ferro. 4 de 1 no trigo. Vou vender o meu ferro. Assim, então vai separar o meu trigo. Vai aqui. E comprar. Acho que não vou comprar nada. Tudo um absurdo. Cara. Eu não vou comprar nada. Tá 4 cartas aqui, todo mundo. Então, eu posso ver? Pode. Será? Pode. 40 mais alguns, você vai vender? 40. Vira aqui. Você comprou o trigo? Tá bom. Pode. Onde é que eu pego? Carne, baixa carne. Troy. Pastor Luciano, setembro. Yeah. Bebê, só com você a gente não tá no 90? Não, sabe? Tá no 5. E eu posso comprar também. Guys. Eu troco. Tá acontecendo? Quem troca ali? Tem gente aí? Abusado, né? Esse filme tá me dando umas ideias, mas eu não consegui. Bem? 4 mil reais. O... Quando... E vamos vender o petróleo. 40 100? Só tá vendendo 100 também, meu. Pode vender barato. Vendendo qualidade. Vai comprar lá o meu banano? Vamos continuar o jogo.
Saiba você que se eu quiser eu imprimo mais um monte dessa. Ah, que legal. Eu vou baixar três aqui. Mas... eu não sei, pega minha carteira aí, amor. Vou subir duas aqui no arquivo. Vou pegar até de 500 pra você. Que das graças. Tudo é. Com a minha mãe. Ai, que gracinha que ele é. Outra é. Olha que esperto no Fernando aí. Ele extrapola a mãozinha dele. É, tinha 8 cartas. Ah. É, vocês não jogam. Bora ver. Ele tá no... quando ele perde, ele tem que falar uma coisa, né? Vamos chegar no final, hein? Sobe os produtos aí, gente. Ih, não tá muito. Eu vou ter dinheiro pra comprar. Você tem, pá. Não, eu gosto. Para. Vamos por todos. Esse que eu quero abaixar, só vai eu quero. Não. Eu não posso dividir. Pode jogar uma carta, abaixar um e outra carta. Outro, mas a mesma carta. Eu vou aumentar. Isso. Tá bem de olho. Você não joga duas vezes. Outubro, entramos no último trimestre. Ah, tá bom. Começou as palhaçadas. Vem pra ter um gás ali. Não, lógico, ele subiu no gás na carne. Tá baixando. Três. Três. Vamos lá, carne. Ouro, três, zero. Vai vender o gás? Sim. Tem que ir com você. E a sua? Acabou tudo, caraca. Você jogou a 5 cartas? Pode. É, alguma coisa tá errada, né? Porque se você só vendeu o gás... Você jogou 4 cartas no também. Então foram 3 dessa. Deu 5. Deu 5. Certo? Aí baixei o. E ele jogou a quarta. Aumentei a carta. Jogou a carta mão. E essa daqui não podia, então? Não podia. Então volta. Quem lembra que foi ele? Foi 3. Desse daqui. Ah, foi 3 de tudo? Fernando jogou, né? Que eu tava achando estranho. O máximo que eu posso ficar na mão é uma carta. Você só pode ir lá no máximo 3. Essa daqui assim, você ó. Não pode ficar sem nenhuma. Esses fundos aqui. Tá certo. 3. Tá. Se você tiver, tipo, duas cartas no mercado, 3 commodities, você joga duas, vende os 3 no máximo. O risco da partida já está comprometido. Se eu não ganhar... Tá. Então, se o Fernando ganhar, porque daqui eu só vejo dinheiro saindo daqui. Pra... É. Eu tô vendo ele com um monte de dinheiro aqui, ó. Eu tô achando que ele tá roubando. O meu tá bonitinho. Ele tá roubando. Eu tenho certeza que ele tá roubando. Eu botei o bancário, eu tô dentro da legalidade. Mais? E na ajuda do Hugo? Eu tenho que dar só 40 com o zero,
Ela só vende uns pingos. Eu vou baixar 3 aqui. Foram. Tá bom. Vou subir aqui. Opa, não posso mais. Já foi bem. Então eu vou comprar um ouro que tem baratinho. Você não pode. Na promoção. Comprar um ouro na promoção aí. Ele falou com você. Comprar um ouro na promoção aqui, ó. E 3. Vou comprar um ouro na promoção ali. E vou vender meu trigo aqui a 60. Ficar esperando. Não tem que negócio de ficar esperando. Boa. Peraí, sim. Tá tão barato, né? Isso. O cheiro da derrota. O cheiro da derrota já começa. Opa, não tá bom. Aí. Assim, não vou comprar nada. Depois o pessoal vai comentar aqui, né? Aí vai chegar o aluno lá na segunda-feira, tá ligado? Não. O aluno chega lá e falou, perna, vem cá, aquele jogo lá. Filha aí. Derrubou. E penúltima rodada, hein? Quem tem dinheiro fez, quem não fez. Pode ser que eu perdi, né? Eu já sei. Não, mas tem primeiro, segundo, terceiro lugar. Quatro. Não. Acho que não. Acho que. Vencedor e pronto. Não, não. Não, não é não, né? O aplicativo só coloca lá. Eu lavo toda a noite. Baixa 2. É que enfim, alguém decente nesse jogo que pensa no... Posso dar mais uma carta? Sim. Tudo caro. Bruno. É. Perdi.
3 no seu. 3 no seu. Vender nada sem conta de novo, não. E toda a rodada ela vem com esse ponto. Toda a regra. Conselho. Comprar. Não, pra ele. Vou subir aqui 5, 6. 5 no ouro. 5 no ouro. E vou baixar aqui. Vender aqui meu ouro. Não, bem jogado aqui. 3 cartas. Aí os 3. Não, 5 no ouro. Você quer carta separada. 5 no ouro, subir e barra. Eu posso usar os 2, tá? E não, vai descer. Ele não tá usando, viu? E tem 5. Tem 5. O outro ele tá usando só o DC. Ah, subi 5 ouro e esse aqui eu usei o DC. Desci no seu gosto. Tô vendo meu ouro agora. Tem ponto. De novo? Eu como de novo? Tem dinheiro não. E mas aí. Vai, eu duas vezes, você viu? E aí vou. Ó, o pessoal aqui, tá vendo aí na escola segunda. Comprar um celulose aqui, ó. Prontinho. 3. 2. Eita, lástima. Foi, né? É aquela corretora que não cobra taxa. Só as orientações. Pensa bem, foi melhor. É questão. Vai fazer cagada. Acaba fazendo. Tem certeza? Sobe esses negócios aí. Tá, tem que descer tudo. Então abaixa o que eles têm. É, não fala, são fundo. Ih, não sei não. Aí, tá bom. Já vendeu, agora você não volta mais aqui no céu. Eu tenho 3, tá? Depois. Uma rodada, vai lá no céu. Tem dinheiro fez. Não fez, não fez. Vamos lá. 7, 3. Pessoal, se falhar, tá? Gente, ganha nem. Eu posso fazer mais uma? Isso.
Aê, Luciano, até que fim, alguém sensato. Eu não sabia que eu jogaria em dupla. Esse dia. Não. Vou brigar pelo menos pelo segundo ponto. Comprar, vender, não sei. Não, mas você pode comprar e ainda a gente pode subir o valor. Para todo mundo ainda. Você não joga, mas o valor vai alterar você. Vai de não, não adianta isso aí que você tá fazendo. Você não vai jogar. Você pode comprar aqui, porque aqui o valor vai alterar. Agora ali não, ali você não joga mais essa carta. Então, mas aqui. Você usa a cabeça. Não, obrigado. Pensa bem. Pensa quem vai jogar e pensa o que tem na mesa. Tá lá, não adianta você comprar. De certa, você não joga mais. Não vou alterar muita coisa, não. Tá bem. Tudo bem, treino. Vai ver uma sua. Tem que se ver, assim. Calma. Agora calma, você não quer. Jogue. Agora eu tenho que comprar aqui. Tem pau ali. Isso não, sabe? Mas vou nem pegar as cartas. É, né? De certo você joga, mas... Ah, eu já. Entre o bom e o pior, qual é o título que você quer? Lamentável. Na borracha. Vamos ficar por aí. Poxa vida, hein? Melhor com fé. Apesar que você... Peraí, vou baixar assim. Vou comprar aqui. Tomou?
Por isso que eu não lembro, ninguém me ajuda. Vocês jogaram aqui de conta. Vou abraçar a Isa. Oi? Aí, Não, só abaixar já dá. Por que você vai abaixar? E amiguinhos que não... Você vai comprar, acabou já. Pega as commodities aí todas. Mas você tá com um monte aí. Vamos lá, só de commodity aqui eu tenho. Isso aqui não conta mais. Vou contar aqui, ó. Sim. Aí eu tenho petróleo, com 100. Aí o gás, que era. Tinha bastante, ela foi abaixou. Por que você não contou primeiro? Você é mais rápido. Conta o seu aí. Conta aí, tá na hora. Tem mais 5, mais 440. 440. É, 545. Por que você não jogou? Quem é o próximo? Eu? Mil. Quer que eu 100. Ouro, 200, borracha, desenho, petróleo, mais ouro, 500, e 5, 10, 25, 600, 800, 900, 1.100, 20. Vamos brigar pelo segundo. Vamos lá, deixa eu contar o meu que você tem mais. 200, 300, 400. 500. 500 mais. Aqui tem 500. 500, 600. 700. 840. 840, 850, 860. Você roubou tudo pra isso. 860. Esse roubou. Ela fez mais, só de 100 pontos das cartas. Vai nos commodities, né? Tá. Pelo menos uma tática nossa. 70. As meninas com as meninas da próxima. Se você estiver na última rodada, tem 200, 300, 400.
25. Vale alimentação. Não, vale alimentação, gente. Mas passou de 500, tá bom. É isso, né? Com essa terrível decepção pra todo mundo. Menos pra você. Pra quem aprendeu agora? Menos pra quem ganhou. Mas o Fernando, na hora que explicou a regra, ele fez. Ó. Vem aqui e não perde. Ah, eu sempre então, falo isso. E não perde. Então, pessoal, isso aí é o Commodities. Ó. Oh. Tem uma coisa a dizer, eu tô invicto também. Você sabe como é que é, né? Se a gente já sair ganhando, o pessoal, ah, não quero mais jogar, então. Aí você faz pizza, né? Deixa ele, deixa ele. Vamos pôr na frente. Fazer igual eu, né? Porque eu falo, não gostei desse jogo. Vai ser pra primeira vez que você jogou também. Bom. Já foi. Falou já. Isso aí, pessoal. Oh, gostou do jogo? Manda mensagem aí. Chama o Fernando no contato Instagram? Que vai estar aqui no. Entra aqui no Instagram. Ele de jogos. Assim? Ele de jogos. Procura no Instagram lá. Só entrar em contato se interessar pelo jogo. Tá aí a caixinha. Bem nesse modelo que está aqui. Né? Bem manual, bem caseiro. Para guardar aí o interesse de alguém para estar produzindo. Mas se você já quiser adiantar, quiser fazer o seu pedido, é só fazer o pedido que a gente vai estar enviando. Aí, pessoal, gostou do jogo? Manda mensagem lá pro Fernando, comenta aqui embaixo, vê aí as horas que ele roubou e teve a decepção para ele que fez o que fez. E não fez direito, né? Ele ganhou. Até a próxima live, obrigado, valeu, um beijo e eu fui.